Ai, ai, Opa, chalé. ó, o Han tem, ao total, na casual ele fez 1.521 kills e morreu 1.118 vezes. Ganhou 304 vezes e perdeu 132 vezes. Bacana. Na ranked ele matou 1.254, perdeu 1.000 e morreu 1.445. 160 vitórias, 189 derrotas. Ainda bem que essa porra vai resetar. Vamos ver qual os operadores que ele mais matou. Ele matou mais com a caveira na defesa e mais com a IQ. Daqui a Vai pouco o Jesse capitão de aparece aí. novo. O seu capitão tá com 145 kills. Caramba, hein? Você mata bastante com meu pai. Mentira, A mata pouco caveira. pra caralho. A caveira tá com 548 kills. A IQ tá com 278 kills. É garagem, tenho É garagem. certeza. Não é não. Opa! Eu falei que não era garagem. Mano, eu nem spoto, velho. Não Eu esquece essa jogo, eu porra. faço pontuação. A pontuação que eu faço é em kill, velho. Ó, tem um Drizzy aqui. O Mike Jagger tá aqui também. Que legal, hein? Tá tudo dentro do objetivo já, hein? Queria Ah, estar de calma fuse aí. agora, hein? Eu tava olhando o aplicativo. Problema é? É por aqui que você entra, ó. Fio, Vamos na próxima. eu vou dar aquele leve bisoiada na Agora com a janela. próxima, hein, ó. O Han tá aqui, desativador. Empolgante. Caralho, maluco! Eu jogo demais, velho. Humildade sempre prevalece, sabia? A humildade sempre prevalece. Lança aqui na honra. Mas tá aqui na. Eu leio o canal, não tem ninguém na. Tô com o bagulho da mira. Cuidado aí com Ah, trás aí, que ô. isso, Cabeça do meu velho? pau. A Ribana passou na minha frente. A Frost tá aí, matei. Ia tomar nas costas, hein, Oliveira. Só Ah, cai na tenho. próxima. Dei aquela varada de leves. Reparem na minha Oh, kill. tinha que ter aquela. Reparem na minha kill, Tinha que ter olhe. aquela opção do. Olha, olhe, Aquela olhe. opção do negócio lá do BF. Que Tu opção do Beth? agradecer, tipo, ter a opção de agradecer, de pedir Ah, negócio, alguma verdade. coisa. Aham. Seria bom. Emote, assim. Vai tomar no cu, eu já vou interrogar. Eu quero ver. Hoje eles estão felizes em jogar. Maluco! O Jäger ali arrastando o cu no chão. Passei a faca no cu dele e saí correndo, velho. Deve ter ficado puto, hein? Quando tu caía na frost, não tinha opção lá de você se rastejar com a frost no pé? É retirar essa opção? Não. Nunca teve. Eu lembro que tinha. Nunca teve. Eu, no PC eu vi isso aí, eu vi o Drizzy e o Paquete vendo isso daí, fazendo essa porra. Nunca. Tem que dar pra ela. É, parede pronta, ela virou pedreira agora, tá ligado? Hã? A caveira virou pedreira agora, ela. Parede pronta, é. Virou pedreira, filha da puta? Parede. Cara, eu sou um cone de drone, mano. Eu fico parado atirando nos drones. Isso é um cone. É tipo uma torreta, tá ligado? Pancado. Não, Aí arrombado! moleque, peguei quatro drones, moleque. Vai tomar no cu. Ah, você tá matador de Hot Eu vou Wheels, hein, ver, amigo, Arthur? se eu quiser. Você tá um matador de Hot Wheels, hein, Oliveira? Caralho. Preparando o Yoka!
Caralho, eu coloquei meu drone onde ninguém irá saber onde ele está. Nem eu mesmo. Ai, nossa, eu jurava que eu ia morrer, caralho. Jurava que se parque? Nossa, eu jurava que eu ia morrer aqui. Ó, Fuse tá aqui em cima, galera. Ele vai fuse lá todo mundo, pegar, na moral. Tá de boa. É sério mesmo. Não estou de brincation com ninguém. Ele tá em cima, Oliveira. Ai, filha da puta, passa. Ai, meu cu de carriola. Eu vou lá em cima pegar ele. Quase, tomei um susto, quase morri, velho. Vocês pediram uma interrogação aí? Quem tinha pra vocês aí? Ô, tem mais uma pra você aqui, Han. Tenho mais uma pra você aqui, Han. Tem um caído aqui, vem cá. O Fuse tá aqui em cima. Eu tô com o taco de Fuse, ele tá caindo. Ai, meu Deus do céu. Tô sozinho aqui nessa porra, caralho. Calma, tá interrogando. O cara tá lá fora. Ai, Buck, desgraçado. Tá aqui na minha frente, gente. Calma, Han, calma, Han. Essa aqui é minha. Essa aqui era minha, filha da puta. Eu cheguei primeiro. Tomar no cu. Vem assistência à toa. Caraca. Tô com vontade de me matar hoje. Mas é assim que as coisas funcionam. Eu cheguei em duas interrogações já. Vai tomar no cu. Segura na piroca aí, valeu? Não, valeu, já falou. Xablau. Derrubei pra tu, hein? Derrubei pra tu, hein, Raul? Dá uma. Um dá um também. Vou rushar um todo pra mundo mim nessa também. Porra dá um aqui. Pra mim. Tu não tem crédito não, que tu é otário. Nossa, cara. Sério, cara tá agressivo. Puta cara agressivo, rapaz. Porra, pode nega, ser assim, não. Mata a onça, mata. Mata com coragem. Tem que ter coragem. Eu não sei o título que eu coloco. Derrampeiro. Pirulicóptero, cóptero, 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 cóptero. Pirulito. Eu acho que eu vou salvar essa partida. Nada se tu fosse profissional. Se foder, mano. É garagem. Tem bandido de galido de teto. Dá um real de rola pra quem ruxar. Nossa, eu não vou ruxar Twitch mais nem aqui. Eu não vou ruxar. E olha lá, botaram caveira pra enterrar também, ela. É tudo invejoso, né? Que porra que invejoso. Ih, tem o chupetinha lá, Olivera. O Kinkayama lá, sei lá o que porra é. Ah, eu vou ficar dando choque aqui nos caras, só pra zoar um pouco. Sai de Twitch, cachorro. Vai, bota a cara de novo, filho da puta. O que? Ah, tá! Vai, seu otário. Fica aí de cu doce. É, tancou o headshot. Derrubei. É minha. Sai fora. Foda-se. Cala a boca, cara, seu otário. Seu otário. Caralho, os caras já entrou assim, todo pá, sem mais. Ah, para! Na onde, cachorro? Ah, porra, o cara, o Ibana me matou, velho! Eu pergunto na onde o cara fica xingando ainda. Vai tomar no seu cu. Boa, Oliveira. 7 kills do caralho! Caralho, que bandite cego da porra, pior que eu. Vou reportar Saibando. Tô primeiro no bagulho, ela chega dando tiro na... Ah, tá.